Hoje estamos conversando com o secretário nacional de Defesa Civil do Ministério da Integração Nacional, Humberto Viana, que agora conversa com José Mauro, da Rádio Três Rios AM, em Três Rios, Rio de Janeiro. Tudo bem, Zé? Bom dia, Edila. Bom dia. Bom dia, secretário. Bom dia, Zé Mauro. Abriu uma exceção para o município de Sapucaia, aqui no Rio de Janeiro, na utilização do cartão de pagamento da Defesa Civil, por ser um município pequeno e a tragédia grande. Qual foi o montante liberado e se a verba já foi sacada? É, nós vamos explicar isso de uma forma muito segura. Nós percebemos que alguns municípios, no momento da crise, Zé Mauro, a dificuldade para que ele possa tomar as providências de criar um CNPJ, de abrir uma conta bancária, ela é maior, em razão da própria dificuldade do município em sua estrutura. Então, nesses casos extremos, o ministro Fernando Bezerra Coelho autorizou que nós mantivéssemos contato com o Banco do Brasil e com a controladoria para que nós adotássemos, em algumas exceções, o modelo anterior. E isso foi feito para o município de Sapucaia. Eu estive lá no momento da crise, acompanhei os trabalhos da Defesa Civil do Estado do Rio de Janeiro. Inclusive, do outro lado do Rio, tem o município de Além Paraíba, que também estava com problema no estado de Minas. E foi adotado o modelo anterior para que a gente pudesse descentralizar de forma mais rápida os recursos para socorrer a população. Isso foi feito, o prefeito veio aqui, recebeu também o cartão, ele recebeu das mãos do ministro aqui em Brasília, e nós ficamos muito felizes aí em poder ter atendido, mesmo que não tenha sido no modelo do cartão, mas fizemos isso para que a população fosse atendida com a maior brevidade e pudesse minimizar a dor e o sofrimento de todos lá na cidade. Mais alguma pergunta, José Mauro? Para que a população saiba o montante, o senhor poderia informar? Ah, claro, nós fizemos a descentralização em razão da própria solicitação do prefeito, na ordem de R$500 mil, que era para atender aquelas aquisições de cesta básica, de colchões, de cobertor, de combustível, de contratação de tratores para desobstrução de vias. Isso não significa, Zé Mauro, é importante a gente aproveitar, que esse montante se encerra por aí. Por exemplo, ele vai precisar lá de fazer casas, reconstruir casas, e o governo federal vai estar aberto para ajudá-lo. Agora, é outro procedimento, não é recurso referente a socorro e assistência humanitária. São recursos referentes à reconstrução. Isso precisa ser feito através de convênio. Mas nós já conversamos com o prefeito, já colocamos à disposição dele a Defesa Civil Nacional para que ele possa mandar os técnicos para cá e nós montarmos o processo para que ele seja atendido no segundo momento. Isso é assim em todo o país. O primeiro momento é verba, é orçamento para assistência e socorro, atenção às pessoas que estão atingidas no momento, e no segundo momento se cuida de recuperação, de reabilitação de cenários atingidos.